Olá, tudo bem? Sou Nívia do Ateliê NV Artes EVA e em parceria com o Ateliê Meg Arts, hoje vou estar ensinando umas ponteiras lindas para um Halloween. Criançada vai adorar. O modelador que nós vamos usar é o Carinho Universal. Do maior para o menor, segundo tamanho, tá? Eu vou modelar a cor pele. Meu ferro tá aqui. Vou esquentar, deixar meu EVA bem molinho. Deixa ele aquecer bem. Aqueceu, eu coloco aqui, ó. Seguro aqui dos lados, pressiono. Aí é só fazer assim, ó. Ele não cria rugas. Vou pôr mais pra cá pra vocês verem. Ó. Esfriou, eu tiro. Ele tá modelado. Tá? Vou passar cola quente. Vou ser bem generosa aqui. Mas lá na loja da Michele tem cola de contato que é muito, muito, muito boa. Tá? Passei a cola, pressiono aqui, ó. Aí venho aqui com os dedos, ó. Vou espalhando a cola com a ponta do meu dedo. Depois que eu fiz isso com o dedo, eu vou vir com a parte do modelador, parte de cima, né? Dou uma pressionada aqui, ó. Saiu um pouco do ar. Vou fazer aqui de novo. Venho com o modelador, ó. Pressiono. Eu já vim com os meus moldes cortados, né? Pra gente não ficar com a aula muito extensa. Tá? Um cabelinho. O topete do fantasminha. O nariz. Eu vou pegar esse cabelo e vou colocar no ferro. Vou deixar ele aquecer. Quando ele estiver bem quentinho, eu tiro, venho aqui, ó, no meu modelador, ó, que aí ele vai ficar com a forma do modelador, tá? Já vou aproveitar, aquecer o nariz. Vou pegar o modelador também, ó. Quando ele der uma estufadinha, eu tiro de lá e ponho aqui. Pra ele também ficar. Só coloco e seguro. Ele vai ficar assim, ó. Meio ovalado. Vou esquentar o outro nariz. Aqueceu. Vou vir e pôr aqui novamente. Enquanto isso, a minha cola aqui tá esfriando, tá? Vou deixar aqui, né? Vou pegar o topete do fantasma e vou esquentar também. Eu esquento daqui pra cima, tá? Só pra dar um movimento aqui, ó.
Quem não quiser fazer assim, pode deixar ele reto, tá? Olha só. Fiz isso, tá vendo? Esfriou, eu soltei. Ele ficou assim. Ok? Agora eu vou cortar aqui a minha peça. Vou vir bem rente aqui, ó. A minha tesoura, ela só abre e fecha. O que vai girar é o meu EVA. Assim, ó, como ele tá durinho, tá vendo? Agora, com a minha cola instantânea, eu uso cola da Permabond. Eu vou centralizar aqui, deixa eu pôr mais pra cá. Vou centralizar, deixa eu virar aqui pra vocês. Esse bico do cabelo no meio dos olhos, entre os olhos aqui, tá vendo? Aí seguro aqui na posição. E aí vou passar um fio de cola aqui. Pode passar direto no cabelo ou na peça modelada. Aí venho aqui colando. Que passem pouca cola, tá? Que a minha tá aqui saindo muita. Não precisa exagerar, né? Segura um pouquinho. Tô colando meus dedos. Vou tirar aqui o excesso de cola, ó. Aí vou vir do outro lado. Vou fazer a mesma coisa, cobrindo essa emenda aqui do EVA pele com o EVA preto, tá? Os moldes vão estar lá no grupo. Eu vou deixar o link do grupo aqui na descrição do vídeo. Vou deixar o link da loja Mag Arts. Um espetáculo. Um modelador mais lindo do que o outro. Ele vai ficar assim. Certo? Vou pegar aqui a caneta. Eu peguei um retângulo, ele tem 6 por 4,5. Tá? Coloco aqui, ó, uns 4,5. Vou enrolar. Passo cola aqui na ponta. Vou tirar um pouco, porque tá saindo cola demais. Pressiono aqui, ó, pra colar. Não colou. Pressiono bem, ó. Embora esse acabamento não vai aparecer, porque eu vou pôr a carinha bem aqui em cima, tá? Vou pegar, hoje eu vou usar caneta permanente, tá? Vou usar a ponta grossa. Aí eu vou fazer aqui, ó. Já tem a marcação da boca, né? É só passar por cima.
Antes de fazer o olho, eu vou pôr um pingo de cola aqui. Deixa eu virar aqui pra onde eu quero o meu nariz. Venho aqui com ele. Vejo se tá do jeitinho que eu quero, ó. Segura um pouquinho. Tá colado. E agora eu venho com a caneta de novo. E aqui onde tem a marcação, eu passo a caneta. Certo? Vou pegar agora a tinta branca. Vou pegar a tinta branca, pincel filete, ó, que eu vou fazer os dentinhos dele, ó. Então, eu passo primeiro branco, pra depois eu vir fazendo o contorno preto, tá? Aí aqui eu vou virar pra mim, tá? Pra eu ver onde que eu vou fazer. Molho lá meu pincel. Faço a mesma coisa do outro lado. Eu já vou mostrar pra vocês, tá? Ó, eu faço assim primeiro. Depois eu venho e preencho. Quem quiser fazer só o contorninho de preto, pode fazer. Fica legal também. Porém, eu achei que ficou mais engraçadinho ele pintadinho. Aí agora a gente espera ele secar para depois a gente vir fazer o contorno e colar na caneta, tá? Então nós vamos deixar ele aqui de ladinho e vamos fazer outro. Eu já trouxe modelado. A modelagem é da mesma forma que eu fiz o primeiro, tá? Só que esse é branco, todo branco na frente e atrás, tá? Esse eu também vou pôr um narizinho aqui, que ele é um fantasminha. Pegar e vou pôr aqui, bem abaixo dos olhos. Vou pegar o topete, vou passar um pouquinho de cola aqui. Deixa eu centralizar aqui, ó. E aí eu colo. Vai ficar assim. Aí com a caneta de novo. Fiz a marcação dos olhos. Eu vou fazer a boca. O outro eu não fiz, mas aqui nesse aqui eu vou fazer. Deixar assim mesmo.
Aí eu vou pegar a caneta, que eu já trouxe o meu rolinho pronto. Quem quiser pode fazer a boquinha torta igual essa daqui, tá? Mas aí aquela ali eu resolvi mudar. Vou passar aqui, ó, a emenda, né, que eu colei o EVA. Passar um pouco de cola aqui. Posiciono a caneta, ó, e cola. Seguro um pouquinho, né, pra cola pegar bem aqui. Essa aqui. Vamos fazer a outra. Também são dois pedaços de EVA branco, modela da mesma forma. E vamos, eu vou fazer esse olhinho com tinta, porque ele é um olho maior. E eu prefiro fazer com a tinta, ó. Eu vou, como eu não tô com meu pinta-bolinha aqui, eu vou usar o fundo do pincel, ó. Tá? Aí eu molho lá na tinta. Venho aqui no olho. Marquei. Molho lá de novo. Marquei. Ficando assim. Aí a boca eu vou fazer com caneta. Da mesma forma, tá? Vou pegar o contorno aqui da boca, ó. E vou. Aqui você pode fazer uns risquinhos igual a esse, ou X. Eu vou fazer os risquinhos. Ó, não tem uma ordem certa, tá? Só fazer. Vai ficar assim. Aí eu venho aqui abaixo do nariz, ó. Vou fazer duas bolinhas pequenas, que vai ser o narizinho. Vou pegar aqui mais um rolinho que eu fiz. Esse daqui toma cuidado, tá? Na hora de colar, se for, espera secar o olhinho para não correr o risco de manchar. Pegar a cola, vou passar aqui na emenda novamente, tá? Vou vir com a peça e vou colar. Peraí que eu já mostro pra vocês, tá? Deixa eu só. Ó, esse daqui, o primeiro que a gente fez, eu colei ele bem rente aqui, ó, tá vendo? Que não tá sobrando aqui. Esse, eu deixei sobrando. Um pedacinho de um centímetro, acho que nem isso, porque eu vou colar uma gravatinha, ó. Tá? Então, eu pego um pouquinho de cola, vou passar aqui, ó, na parte que tá no, na caneta, e um pouquinho, bem assim,
rentezinho aqui, ó. Aí vem com essa parte, centraliza. E colei, ó. Opa! Como vai ficar? Aí aqui para dar um charmezinho, eu vou com um pinguinho de cola, vou vir com um botão. Pode ser um coração de EVA, um coração de biscuit, pode ser um botão, ó. Deixa eu ver se dá pra vocês verem. Aí. Fica bem charmosinha. Vamos esperar ele secar. Vamos pegar esse aqui de novo. Minha tinta ainda tá um pouquinho molhada, mas eu vou fazer o contorno, ó. Só passar. Só contornar esse branco, tá vendo? Assim. Opa. Certo. Aí vou pegar minha caneta de novo. Você cola, vem aqui. Esse daqui também eu vou deixar sobrando um pedacinho. Aí eu ponho aqui nessa parte aqui, ó, que eu deixei sobrando, eu vou pôr um pinguinho de cola. Como é só um lacinho, eu vou colocar cola instantânea, tá? Mas melhor é com cola quente. Embora se você colocar um pinguinho só, não vai manchar o seu laço, tá? Ó. Aí eu vou vir com a tinta branca aqui. E nesse vampirinho, eu vou fazer aqui, ó, um brilhinho no olho, pequenininho. Vou fazer um de cada lado da bochecha. Essas coisinhas aqui da frente, né? E assim estão prontas nossas ponteiras do Dia das Bruxas. Aqui, ó. Todas prontas. E ainda dá pra fazer gatinho, dá pra fazer bruxa, com o mesmo modelador, tá? Só mudar alguns detalhes. Nos fantasminhas eu não faço brilho no olho, tá? Fiz só no vampirinho mesmo. Essa foi nossa aula, uma aula rápida, prática, fácil de fazer e ainda dá tempo de fazer, porque Halloween é só no dia 31 de outubro, né? Então dá tempo ainda de aproveitar aí a ideia e fazer muitas ponteiras, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Dê um joinha no vídeo, deixe seu comentário, divulgue o nosso canal. Vou deixar os links, tá? Do grupo, onde vão estar os moldes. Vou deixar o link da loja Mag Arts. Passa lá, dá uma olhada.
Fora os modeladores, tem uma variedade de coisas para artesanato de enlouquecer. Tá bom? Beijo, fiquem com Deus e até a nossa próxima aula.